Acabamos de chegar na marina de Uturô, em Raiatea. Só barco lindo, perto desses catamarãs. O nosso Benetô parece um bote. Só que o voo chegava cedo, então a gente vai ter um tempinho para explorar a vila de Raiatea. Depois de muita burocracia, enfim, saímos já com o prato da chefe. Bela. Deixando para trás. Aqui só no piloto automático, moleza. Lá ao fundo, bora bora, mas mal dá pra ver. E aqui, tá, a gente tá dando a volta nos corais. Bom, aqui é moleza, a gente saiu da marina, mas saiu muito tarde. Demorou o briefing e tal. Estamos atravessando o canalzinho de Tahá no piloto automático, que é bastante fácil. Eu quero virar um pouquinho o Boreste, põe um ângulo para lá, um grau para cá e tá fácil. Acabamos de chegar em Tahá, meio tarde, que demorou o check-out. Vou montar o bote para ver se a gente consegue fazer um snorkel fim de tarde. Particular, o cara não fala uma palavra de inglês. Eu tô morrendo de frio e o Pedro quer fazer snorkel. Vamos lá, né? Daí é real, falaram que tem gente que morre, olha isso, gente. E básico, né? Essa ilha é desse cara. Aí tem uma estruturinha aqui. Fofa, né? Essa marinheira, Polinésia, Moana. Acabou o sol, mas cá estamos. Rio! No Pacífico.